Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Estamos aqui novamente, trago Elden Ring com a minha classe Endgame, que eu nomeei de Anjo da Morte. Não me pergunte por quê, mas tá aí o nome. E por favor, me poupe desses comentários nos meus vídeos. Ai, eu acho o Maguinho muito superior. Vai jogar de Mago, procura um vídeo de Mago, por favor. Esse vídeo aqui não é classe de Mago, certo? Então poupe-nos de comentários desse estilo. Pessoal, caso estejam curtindo o conteúdo do canal, convido vocês a se inscrever aí, deixar o like também, pois me ajuda pra caralho e me motiva a estar sempre criando conteúdos novos. Lembrando, qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu responderia assim que possível. Vou começar indicando pra vocês os itens que eu uso e a localização deles. Começando com a lâmina Blasfêmia, uma arma muito boa, que tem a sua skill, que é um fogo que tem um alcance mediano, e a sua habilidade passiva é excelente, pois sempre que você mata algum inimigo, ela recupera a sua vida. Ela tem dano físico e fogo. Para conseguir desbloquear essa arma, basicamente fazer a quest da mansão vulcânica, que é simplesmente pegar umas cartas e matar alguns alvos que eles pedem. Ao concluir 3 missões, você vai desbloquear a luta contra o boss. Quando derrotar o boss, você vai ganhar a alma dele. É só acessar a mesa redonda, conversar com o NPC lá e trocar essa alma pela arma. Você tem 2 opções, ou a arma ou a magia. Então, vá na arma, né? Se você perder a alma, você tem que matar o boss novamente, ou então matar uma tartaruga daquela gigantona pelo mapa aí para conseguir desbloquear outra alma dessa. Em sequência, vem o escudo grande da Tervory. Não vou indicar pra vocês nesse vídeo como desbloqueei ele, pois eu já fiz um vídeo explicando mais ou menos como ele funciona, então vou deixar pra vocês link na descrição sobre esse escudo e a magia do fogo. Em sequência, vem o selo matador de Deus, que é basicamente um item que a gente usa pra poder usar milagres, pra curar e também pra usar os buffs do jogo. Tem um buff que eu uso muito, né, que eu vou indicar pra vocês nesse vídeo também, que aumenta o dano e a defesa, então esse item que é excelente. E também tem outro buff que recupera a vida, que vai combar juntamente com a skill de fogo que vocês vão usar juntamente com o escudo, então é meio que um combo essa classe aqui, certo? Sobre os itens que eu uso 2 peças só, pois eu tenho um talismã que é excelente para esses itens. No caso, eu uso a roupa da Fia. Vou deixar para vocês link na descrição com o vídeo de algum usuário aí que fez um vídeo da quest da Fia para conseguir desbloquear essa roupa. Recomendo essa roupa muito leve com essa classe que eu uso aqui, pois é uma classe um pouco mais focada em pouco peso para aumentar o dano. Vamos agora para os talismãs, começando pelo Godfrey, que é um talismã que aumenta bastante os feitiços, mas nosso foco principal aqui é o aumento de dano de habilidade carregada. O que é isso, Guilherme? Habilidade carregada, no caso, são as skills que cada arma vem. No caso da lâmina blasfêmia, essa skill do fogo, que vai pegando uma distância grande aí. O próximo item é talismã escorpião de fogo, mas para que você vai usar um talismã de fogo, Guilherme? A lâmina blasfêmia, obviamente, tem um dano de fogo com a sua habilidade carregada. Então, vamos maximizar o máximo possível o dano dessa arma. Pois é, nossos atributos estão focados nessa arma. Então, vamos para o máximo de dano possível na skill dela. Pessoal, a minha gameplay é muito baseada na habilidade carregada da arma. Ou seja, eu foquei um pouco da minha build em mente para ter uma mana muito boa. Pois essa arma gasta muita mana. Então, fiquem atentos a isso. Você tem que ter uma... um atributo meio que alto em mente para poder conseguir usar essa arma sem muitos problemas. O próximo talismã não muito importante, mas necessário na build. Não sei por que eu uso esse talismã aqui, mas às vezes ele faz uma diferença absurda no início da gameplay, certo? Pois eu uso a lágrima na imitadora, ou seja, ela está sempre distraindo o inimigo. E com isso eu posso aproveitar dessa distração para estar com a minha vida no máximo e maximizar o meu dano o máximo possível. Então vocês podem usar essa vantagem em game para poder matar o mais rápido possível o boss. E por último, o talismã da dançarina azul. O que esse talismã faz? Ele simplesmente aumenta o meu dano se eu estiver com equipamento leve, ou seja, quanto mais leve for o meu set, mais dano eu vou causar. É basicamente isso, só que não é tanto de dano assim que aumenta, mas dá uma diferença assim. Então, como eu uso somente o set da FIA, mais por aparência, né, por beleza do que por qualquer outra coisa, então eu uso só 2 peças e meu equipamento fica muito leve. Então vocês podem sim utilizar esse talismã que vai melhorar muito pra vocês aqui no... E por último, que a cinza que eu uso é a lágrima imitadora, pelo fato que ela vai distrair os inimigos, só por isso, que ela... não tem muito efeito com essa build, mas às vezes ela ajuda, mas quase nunca, então não dependa muito dela. Você também pode usar 2 talismãs opcionais, que vai reduzir o dano físico, e o outro vai reduzir qualquer dano, menos o dano físico. Esse aqui fica mais opcional, caso queira usar no da vida cheia e aumenta o dano, então é muito opcional mesmo. Agora eu vou indicar para vocês a localização das magias que eu uso. Começando com a Bênção de Tervory. Essa aqui é imperdível, fica no caminho principal de vocês aí, certo?
Vocês vão avançar e vai coletar ela em cima da cama, né? A fogueira chama Quarto da Rainha, eu acho. Você pega essa skill que ela vai combar juntamente com a skill de fogo, que eu não vou indicar pra vocês nesse vídeo. Link tá na descrição, juntamente com o vídeo do escudo. Lá tem como pega o escudo e como que se pega essa magia de fogo também. Por último, temos o milagre Voto Dourado. Ele aumenta muito o nosso dano e aumenta muito a nossa defesa. Então, é essencial utilizar esse buff antes de qualquer boss fight. Pessoal, aqui tá os meus status. Recomendo vocês a usar Vitalidade a gosto. Você escolhe o tanto de vitalidade que você deseja upar, de acordo com o seu nível aí, certo? Em mente, recomendo no mínimo 30 por aí, pois você vai usar muitos buffs e também vai utilizar a Lâmina Blasfêmia com muita frequência. Então, obviamente, tem que ter uma quantidade boa de mana. Tenacidade não é muito importante, mas como meu nível tá alto aqui, eu deixo nos 50 por aí. Pode deixar no 30, 40, que vai ser o essencial já. Já em destreza e força, de acordo com o seu nível, você vai upando aí, certo? Eu recomendo deixar destreza e força de 40 pra cima, certo? Fé, no mínimo 60. Não põe menos de 60 de fé, pois não vai ter muito efeito a sua build aqui. Então, acima de 60 de fé e 40 entre força e destreza, você vai ter um dano excelente. Não se preocupe. Ah, meu não tá 99. Não se preocupe, pois acima de 50 não faz muita diferença, pessoal. Realmente, já fiz os testes, as diferenças são mínimas. Pessoal, no início do vídeo, deixei pra vocês rolando uma gameplayzinha aí, mais ou menos, como funciona as boss fights, né? Com essas armas aqui, dá um dano absurdo. Lembrando que a minha gameplay está no NG mais 3, ou seja, os boss são muito mais fortes que o normal. Pessoal, recomendo usar muito essa build aqui, um pouco mais avançada em gameplay, pelo fato que alguns itens liberam muito à frente, mas o mais importante, essa build aqui é uns atributos um pouco mais altos. Então, essa classe aqui nível baixo não vai ter muita eficácia, mas se você souber utilizar essa classe aqui com inteligência, vamos dizer assim, né, vocês destroem, deleta qualquer boss mesmo, com exceção do boss final, no caso, o escudo não funciona com ele. Deixa pra vocês uma gameplay ao fundo indicando aqui, mas o escudo em particular não funciona com o boss. Por isso, essa classe é meio versátil. Tem o escudo e tem a lâmina. Se um não funcionar, o outro funciona, pode ter certeza. Pessoal, esse é o vídeo, espero que vocês gostem. Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu responderei assim que possível. Também não esqueça de se inscrever no canal, deixar o like, é nóis. Valeu, falou, fui, até mais.